Está começando um programa que consola, esclarece e educa. Está no ar. O que é o Espiritismo? Olá, ouvintes da Web Rádio Divulgar.net. Está começando mais um programa que é o Espiritismo. Eu, André dos Anjos, estarei com vocês a partir de agora, trazendo esse programa que esclarece, que consola com muita leveza e alegria. E hoje, a nossa roda de conversa trabalhará um tema especial. Será família, laboratório de almas. E para isso, já está ligadinho conosco a doutora Kátia Marabuco, da Associação Médica Espírita do Piauí. Doutora Kátia, muito boa tarde, seja bem-vinda ao programa Que é o Espiritismo, é uma alegria poder conhecê-la e estar podendo ter esse momento com a senhora. Boa tarde, Andréia, boa tarde a todos os amigos que nos ouvem. É um prazer imenso estar aqui com vocês para conversarmos um pouquinho do que é o Espiritismo, desta doutrina extraordinária, que liberta nossas consciências, nos esclarece. E muitas vezes, meus amigos, o que nós vamos falar aqui, vocês não saibam. Com certeza vocês têm algumas noções, mas vocês vão ver que são caminhos que se arrumaram, são caminhos que Allan Kardec nos colocou novamente em ordem, porque tínhamos as coisas muito soltas e com a codificação ele organizou e nos legou uma doutrina que é um verdadeiro edifício de conhecimento para que a gente possa explorar. Pois é, gente, o tema vai ser muito importante para cada um de nós, interessante, e é para daqui a pouco, porque agora vamos ouvir um momento de reflexão. Ouça agora, momento de reflexão. Não há como negar ser o amor a realidade mais pujante da vida. Irradiar-se de Deus e vitaliza o universo, mantendo as leis que produzem o equilíbrio. Todos os homens e mulheres que edificaram os ideais de felicidade humana fundamentaram o seu pensamento no amor pleno e incondicional. Transcendendo definições, o amor é vida exuberante. É a razão básica da manifestação do ser que pensa e que sente. Jesus sintetizou todo o código da sua doutrina no amor a Deus, ao próximo e a si mesmo. As modernas ciências da alma, que penetraram na essência profunda das criaturas, fascinadas com as suas descobertas em torno dos conflitos e problemas, recorrem também ao amor, para que ele solucione os enigmas existenciais e erradique os agentes causadores dos distúrbios interiores e externos que aturdem a humanidade. Assim, o amor deve ser causa, meio e fim para o comportamento humano feliz, que desperta com anseios de plenitude. Amar é o grande desafio. Joana de Ângeles. Estamos de volta com o programa Que é o Espiritismo, aqui na web rádio divulgar.net. E você que ainda não participou, participe, mande a sua pergunta, o seu questionamento, a sua dúvida com relação à doutrina, que todo último sábado de cada mês a gente tem um programa especial respondendo essas perguntas. Então participe, nos ajuda a fazer um programa cada vez melhor para cada um de nós. Aí aproveita, segue a gente nas redes sociais, que é onde mantemos vocês informados de todo o conteúdo, de todos os temas que serão trabalhados ao longo da semana. Lá no YouTube, ative o sininho, que toda vez que tiver vídeo novo, você será informado. Então, além de nos ouvir, você vai assistir e aproveitar todo o nosso acervo que está ali acumulado ao longo desses anos de trabalho. Agora sim, vamos começar com a nossa roda de conversa. Tati, roda a vinheta. A partir desse momento, você acompanha a nossa roda de conversa. O Espiritismo em Debate.
Como falamos na abertura, o tema de hoje é família, laboratório de almas. E conosco está a doutora Kátia Marabu, da AME Piauí. Doutora Kátia, vamos lá com a nossa tarefa prazerosa de hoje, falar de família, que é muito bom, e da doutrina, o que ela tem a nos dizer, a nos ajudar com relação a isso. Aí eu pediria para a senhora, começando a já nos falar, qual seria a definição de família para o Espiritismo e como ela se forma? Perfeito. Meus amigos, nós temos que remontar exatamente ao Livro dos Espíritos, porque Kardec, vocês sabem que nós, quando nós observamos as famílias e observamos o agrupamento dos animais, eles também constituem famílias, né? Qual que é a diferença entre a família dos animais e a família humana? Kardec vem nos responder essa pergunta na questão 774, que ele diz o seguinte: o homem tem uma destinação diferente dos animais. Por que isso? Por que nós precisamos identificar? Porque para eles existem outras necessidades. Vocês sabem que quando o filho, né, a prole, chega a uma determinada idade, os pais simplesmente deixam que eles vão. Eles vão para o caminho do mundo e muitas vezes é um caminho que não é acompanhado pelos pais e eles cumprem apenas o papel de provedor até uma determinada época. Já o homem, além dessa condição puramente física, de proteger a prole, fazer com que ela chegue à idade, uma determinada idade, consiga andar sozinha com seus próprios pés, há uma necessidade do progresso. E esse progresso, eles são indispensáveis que o homem, que a criatura humana tenha os liames sociais. Por isso que é extremamente importante, nós vivemos em sociedade, o homem necessita da sociedade, necessita do outro para crescer. Então, é por isso que os laços de família eles começam a estreitar. E nós vamos ver que Kardec nos diz que somente o lar pode educar o homem. Porque nós, enquanto animais primitivos, nós defendemos, nós temos a sobrevivência, defendemos muito o que é nosso. E muitas vezes os clãs, eles defendem apenas o que é seu. Mas com o progresso e a lei de sociedade, que é muito importante para as famílias humanas, nós vamos aprendendo, além de nos proteger, nós vamos aprendendo a amar, a trabalhar o altruísmo, porque em primeira mão nós somos ainda muito egoístas. E nesse egoísmo é possível viver sozinho, ter uma casa apenas, mas lá, família, significa compartilhar coisas boas e compartilhar também derrotas, dores. São muitas vezes condições que fazem o homem crescer. Então, na verdade, existe um plano de evolução universal para os seres. E nesse plano universal está a família, que é o cadinho onde as almas se depuram, e nós vamos ver mais adiante o que é isso, onde se agrupa o núcleo familiar, ele se agrupa para crescer junto, respeito, amor, ajuda mútua, desde o momento que as células, elas individuais, no início da nossa formação no planeta, elas começaram a observar que se elas se reunissem, elas se protegeriam e sobreviveriam. Então começa daí o agrupamento, mas é uma longa trajetória até formar a família. Porque família entende-se amor, cuidado recíproco, o carinho entre os seus pares, né? Então, um acompanhamento. Tanto é que as nossas famílias hoje, hoje já muitos filhos ficam em casa até depois de 30 anos, não é?
E isso significa que as famílias, ela hoje cada vez mais, demora mais esse agrupamento familiar se desfazer. Existe uma necessidade de proteção e todo um amparo para a família, né? Então, essa família consanguínea, ela é o centro essencial do nosso reflexo, é muito importante. Mas não devemos esquecer que nós temos a nossa pequena família, mas tem a grande família, que é a família universal. Que à medida que nós vamos aprendendo na reencarnação, porque o Espiritismo, ele inclui, como nos ensina Kardec e Samson, Espírito Samson, uma outra letra no alfabeto divino, que é reencarnação. Através da reencarnação, nós nos reunimos e reunimos, a maioria das vezes, os espíritos simpáticos, simpatizantes, eles se unem para crescer juntos. Embora que muitas vezes aqueles que ficaram para trás são trazidos de novo para a nossa família, para que nós possamos de novo aprender a amar. E doutora Kátia, a senhora meio que falou, mas vamos dar uma esmiuçada nisso. Qual a importância da família para o indivíduo e para a sociedade? Até mesmo a gente tem uma questão muito grave onde Kardec pergunta o que seria da sociedade com o fim da família. Então, com o fim da família, exatamente. Meus amigos, eu gostaria muito de indicar para vocês um livro extraordinário, que é um livro, O Consolador de Emmanuel. Nós temos vários livros na literatura espírita sobre família, mas eu reputo esse livro assim importantíssimo para vocês estudarem e conhecerem mais. Então, neste... de todos os institutos, eles nos dizem, tanto no Livro dos Espíritos como Emmanuel nos diz, que de todos os institutos sociais existentes na Terra, a família é o mais importante. É o mais importante do ponto de vista de alicerces morais que regem a vida, porque a base fundamental da nossa saúde é a moralidade. E isso a gente aprende na família. Então, é extremamente importante para o indivíduo, para o crescimento do ser, o amadurecimento do ser, e como dizia Jung, a individuação do ser humano, a estrutura familiar, que aí na estrutura familiar, que nós vamos aprender os conceitos de moralidade, a convivência fraterna entre irmãos, o respeito. É por isso que os pais, Emmanuel nos diz nesse livro, pais primeiros educadores, porque a família, ela constitui o instituto mais importante de educação para as almas. É na família que a gente aprende a dividir, compartilhar, a respeitar, porque estamos convivendo no dia a dia e as máscaras, elas caem. E na família a gente realmente se mostra como nós somos. E por isso mesmo que é muito importante para o crescimento do ser. Além disso, nós poderíamos falar inúmeros itens que são importantíssimos para a estrutura da sociedade e do homem, a família. Mas eu quero lembrar vocês que muitas vezes a pessoa, por algum empecilho de vida passada, algum desamor, abandono, ela é uma rejeição, ela sente que ela não gosta da família. Mas exatamente foi a falta de amor que fez com que aquela criatura, aquela pessoa rejeitasse o núcleo familiar. Porque quando nós temos amor na família, aconchego, carinho, ninguém quer soltar a família. Você sente uma necessidade. Até porque, meus amigos, deixa eu dizer uma coisa para vocês muito importante. A autoridade de pai e mãe, ela é muito importante. Porque a primeira autoridade que nós conhecemos é de pai e mãe. E isso nos remete ao amor a Deus, à autoridade de Deus. Quando aquele filho não respeita o pai, não respeita a mãe, ele tem um distanciamento de Deus.
E aí ele tem uma dificuldade de encontrar esse amor filial a Deus. Por isso que tem muitas pessoas que não acreditam em Deus, que até tem uma verdadeira luta interna com o seu Deus interior. Por quê? Tiveram um exemplo muito ruim de pais. Só que essa construção, ela é de mão dupla. Ela é do filho para o pai e do pai para o filho. E quando esse liame ele se quebra, há uma ruptura tão grande que a criatura ela passa a vida inteira insatisfeita, distante. Veja o quanto é importante, não só na vida de uma pessoa, como na sociedade. Porque aquela pessoa que é desequilibrada no lar, ela leva para o trabalho, ela leva para a sociedade, ela leva para a sua vida de relação. E acaba se tornando uma pessoa misantropa, uma pessoa triste, insatisfeita, nunca fica em trabalho nenhum. E isso reflete lá dos primeiros anos da família. E doutora Kátia, o que seria essa família espiritual? Ela seria diferente ou a mesma que essa família que temos quando encarnados? Certo. Então, minha gente, nós sabemos que a família espiritual, nós somos seres que reencarnamos várias vezes. Nós somos seres multimilenários. Para as pessoas que não acreditam nisso, você pode experimentar o fato de que muitas vezes você gosta tanto de alguém que não é da sua família, que parece um irmão. Então, essa afinidade que você tem alguém, esse laço muito intenso que você tem alguém, lhe parece que é como você conhecesse aquela pessoa de muito tempo. Pois saiba que isso significa que essa pessoa já lhe foi simpático, já lhe foi, já conviveu com você em vidas passadas. Porque, como eu disse para vocês, nós somos seres multimilenários. Encarnamos várias vezes. E nessas múltiplas encarnações nós mudamos de papéis. E nós conhecemos muitas pessoas. E à medida que nós amamos, veja como é extraordinário. Na medida que nós amamos, que fazemos amigos, que fazemos protetores, que ajudamos, que nos ajudamos uns aos outros, mais essa família cresce. E mais ela cresce e nós reconhecendo essa família universal. Isso é tão interessante que existe um livro chamado Nas Voragens do Pecado, de Ivone Pereira. Gravem este nome, Nas Voragens do Pecado, porque é muito interessante. Nós vamos ver a história do Conde de Narbonne. Ele diz o seguinte, essa é uma história muito interessante, que na França houve uma guerra muito grande religiosa entre os huguenotes, e onde aconteceu a noite de São Bartolomeu. Então, Ivone conta nesse livro, né, a psicografia de Ivone Pereira, ela conta que após a noite de São Bartolomeu, se passaram 10 anos, e esse espírito, o Conde de Narbonne, ele retorna a Paris. E 10 anos de padecimentos morais, porque muitas vezes, meus amigos, em muitos enganos, nós atropelamos as pessoas, maltratamos as pessoas e sofremos muito, e às vezes pessoas que nos são caras, por equívoco. Pois bem, aí ele retorna a Paris e se recorda de sua infância num convento, porque ele viveu, ele foi criado num convento. Aí ele diz, sim, meu Deus, concedei por misericórdia o carinho maternal que eu não conheci, para que me proteja agora. Veja a necessidade que o ser humano tem de proteção. Quando, mais do que nunca, me vejo infeliz e desgraçado, mandai-me, amigo, Senhor, uma família. Mandai-me amigos, mais amigos, uma família, um lar que eu nunca tive, porque ele havia numa encarnação, ele tinha encarnado órfão num convento. Porque um lar só pode ser fundamentado no amor. Então, essa prece muito profunda que ele faz, atrai a família espiritual.
a família que está em outra dimensão. E como eles já estavam bem mais adiantados que ele, os laços de amor que estão sempre presentes, os nossos amados, mesmo do outro lado da vida, eles nos acompanham, aonde quer que estejamos. E muitas vezes nós nem percebemos, mas basta que nós sintonizemos nesse sentimento, no amor, que nós fazemos essa ligação e nos sentimos ligados a eles, atraídos. Então essa família universal, essa família espiritual, ela constitui não apenas uma família que está em outro plano, mas aqui também, nesse plano de encarnados. Porque muitas vezes a gente pode ter, como eu falei para vocês, uma família, um amigo, um parente, que nesta vida ele não faz parte do meu núcleo familiar, mas vive, por exemplo, lá na Rússia, vive, por exemplo, na França. E quando você encontra, você sente um carinho muito grande, como se reencontrasse aquele ser querido. Olha, eu tive uma paciente, muito interessante o caso dela. Ela foi, tinha acabado de romper o casamento e entrou numa tristeza muito grande. E a mãe disse, por que você não vai fazer uma viagem para a Itália e encontra com a nossa amiga, disse o nome da amiga. E ela vai essa viagem. Quando ela chega, a amiga leva ela para a casa de uma família que era amiga dela. Quando ela chega lá, a primeira pessoa que ela vê é uma senhora já de idade. Essa senhora tem um rompante de ternura por ela, extraordinário, como se já a conhecesse. E aí chega nesta casa o sobrinho desta senhora e realmente foi amor à primeira vista, ou seja, seres que já se conheciam de outras vidas. Resultado, esse rapaz que era italiano, ele em 8 meses aprendeu português fluentemente para vir buscá-la aqui no Brasil e casaram-se. Então, casos iguais a esse, existem vários que demonstrando essa família que quando se encontra se reconhece. Então, doutora, podemos concluir que é o seguinte, tudo depende da nossa necessidade reencarnatória, né? Às vezes a família que está hoje conosco encarnada não é necessariamente a nossa família espiritual, porque o leque se torna grande devido às constantes reencarnações, como também coincidir. Tudo depende realmente do nosso planejamento e às vezes a gente vai buscar se está longe, né? Exato. Inclusive, eu quero chamar a atenção para vocês que a pessoa diz, às vezes a pessoa diz assim, eu não estou na família que eu mereço, eu queria outra família. Só que Joana nos diz que a nossa encarnação não é da lei de merecimento, é da lei de evolução. Nós estamos na família que nós precisamos para evoluir. Porque vocês imaginem se a pessoa é uma pessoa muito ruim, ela encarna numa família que não tem nenhuma condição para ela crescer. Então, que lei de merecimento? Porque ela merecia ali. Só que Deus, nosso Pai, que é misericordioso e amor imenso por suas criaturas, permite que cada um de nós encarne numa família que vai nos possibilitar crescimento. E não naquela que nós mereceríamos, porque merecer, a gente não mereceria estar em determinado lugar. Então, Joana, por isso que Joana nos diz que nós encarnamos na família, é escolhida, é muito bem planejado para que você possa evoluir. É da lei de evolução. Bem, a senhora meio que respondeu a pergunta que eu ia fazer após o intervalo, então vamos explicar ela logo agora. Isso. Pode acontecer, então, da gente vir na família errada? Então a gente viu que não, família errada não tem. Não tem como. Não tudo tem como é bem planejado. Endereço. Exato, não tem como errar de endereço. Às vezes a pessoa pensa que encarnou na cor errada, que encarnou na família errada e sofre a vida inteira. Quantas pessoas têm essa angústia e não crescem
porque sofre a vida inteira. Eu quero aproveitar, André, e contar uma história muito interessante para que as pessoas entendam um pouco isso. Às vezes a pessoa passa a sua vida inteira dizendo, ah, se eu tivesse nascido em tal família, ou se eu tivesse... Geralmente, a pessoa quer nascer numa família rica, numa família que possibilite ela crescer, estudar mais, tudo, mas muitas vezes a gente esquece que não é ali que a gente deveria estar, e sim na família que nós estamos, porque a espiritualidade, ela escolhe as melhores possibilidades para resgate, para crescimento, para renovação e superação dos nossos problemas. Então, muitas vezes, você acha que encarnou em determinada família, e é como uma vez eu vi um filme muito interessante de uma senhora que teve um filho com síndrome de Down. E aí ela diz um relato em público que ela diz assim, a impressão que eu tenho é que eu comprei uma passagem para a Europa e me deram, e quando eu me vi, eu estava desembarcando na África. E aí eu passei a minha vida inteira pensando na Europa e esqueci de ver as belezas e os tesouros da África. Então, muitas vezes a gente esquece de que aquele local que nós estamos, o trabalho que temos, a família que temos, é onde nós deveremos crescer, muitas vezes à custa de muita superação. Mas em crescendo, nós estamos resgatando afetos do passado, estamos resgatando os laços de amor e construindo mais rápido a nossa evolução. Vamos então a um breve intervalo e já que a gente volta nessa roda, nossa roda de conversa agradabilíssima com a doutora Kátia. Fazei-me um instrumento de vossa paz. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado. Pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado. Pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Oh, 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 oh.
com o programa Que é o Espiritismo, de nossa roda de conversa. Estamos trabalhando no tema Família, Laboratório de Almas, eu e doutora Kátia, da AME Piauí. Doutora Kátia, e aí me diz, ó, o nosso tema, por que então é correto dizer que família é laboratório de almas? Em primeiro lugar, é como nos diz no Emmanuel, no Consolador, ele diz o seguinte: no caminho dos homens, ainda o amor, que precede todas as atividades da existência em família e em sociedade. Então, é laboratório de alma, porque aquele ser não é a pessoa. As pessoas têm uma ideia falsa, Andréia, de que nós somos, ao nascer, um livro em branco. Não é. Nós somos, o nosso livro já está escrito, tanto é que a evolução moral que nós temos, nós não perdemos. A essa altura da nossa evolução, nós já temos recursos para decidir entre o bem e o mal, o que queremos, fazer nossas escolhas corretas para avançarmos rapidamente. Mas na família é onde nós aprendemos as lições profundas do amor. Nós vamos aprender os alicerces das virtudes, porque as virtudes são o conjunto de todos esses pilares da perfeição. A benevolência é quando na família é laboratório, quando o pai e a mãe ficam atentos. E mais uma vez eu chamo a atenção para vocês, para que vocês possam observar também o que falávamos antes, né, do livro do Emmanuel Consolador, porque existe um capítulo chamado Dever, porque a maioria na nossa sociedade, as pessoas ficam em busca dos seus direitos e esquecem os seus deveres. Então nós temos deveres importantíssimos na sociedade, e aí a gente remonta aos 10 mandamentos: honrar pai e mãe. O que é isso? Honrar pai e mãe significa o respeito que nós temos pelos nossos pais, que acima de tudo aceitaram nos receber. Vocês imaginem se você foi uma pessoa numa vida passada que não foi uma pessoa boa, e aí você inclusive atentou até contra a vida de alguém. E aí esse alguém vai receber você no lar, gerar o seu próprio corpo. Vejam como é importante uma coisa que o Espiritismo ensina, que é a lei do esquecimento. E essa lei do esquecimento, ela não é de toda, a gente não esquece de todo o nosso passado, porque nós nos lembramos em sonhos, atitudes que às vezes as pessoas têm ou nós temos, aciona os gatilhos de lembrança desse passado. Mas aquela pessoa que nos recebe, nosso pai e nossa mãe, eles nos doam suas próprias células para formar o nosso corpo físico, a sua genética, o seu amor, o seu carinho, o seu cuidado, nos doam emoções, sentimentos. Então tudo isso é o quê? Um laboratório. Então é por isso que nós vamos sendo trabalhado pouco a pouco. E é muito importante, meus amigos, nos lembrar que hoje, a sociedade que nós vivemos, antes da pandemia, porque após a pandemia é outra coisa, vou falar para vocês, antes da pandemia, o que acontecia? As famílias não tinham tempo para os filhos, para as crianças, delegavam tudo para as escolas. Só que moral se aprende em casa. Moral, virtudes, a escola ensina, mas a escola tem um papel fundamental no conhecimento científico, em educar o ser para a vida para o trabalho, mas a moralidade quem dá é a família, os exemplos. Porque a criança, exatamente na primeira infância, na segunda infância, onde ela é mais suscetível de aprender por exemplificação,
Aí é onde funciona o laboratório de alma, que a criança é igual papagaio, ela imita os pais. Tanto é que criança, às vezes, diz assim para os pais, por que que você está me mandando fazer isso e você não faz? Eles chamam a atenção. Porque como eles imitam, eles chamam a atenção quando os pais não fazem as coisas corretas, não é? Então, mais uma vez, a gente chama a atenção de que o lar é esse laboratório de alma. E o que aconteceu na pandemia? As famílias voltaram para dentro de casa. E os pais começaram a trabalhar mais seus filhos, a amá-los, a ter mais tempo, coisa que a gente não estava tendo antes, não é? E essa relação foi se reinventando. Foi uma relação que houve, há uma dificuldade muito grande, muitas famílias têm dificuldades com essa nova convivência, porque as pessoas não estavam mais acostumadas. E aí, depois de um ano e meio, quase, nós estamos começando a ver o benefício dessa convivência. Aí, doutora Kátia, aí, pegando um gancho do que a senhora está falando, com relação a essa nossa atualidade, como estávamos caminhando, porque realmente, isso, antes da pandemia, o caminho era justamente o da individualização, do egoísmo. Individualização, e exatamente. Às vezes aconteceu alguma coisa numa família, a pessoa dizia, poxa, aconteceu isso e fulano dentro de casa não sabia. Não, sai de manhã cedo para trabalhar, chega tarde da noite. O que que ele sabe que aconteceu na sua casa? Nada. Vai saber o que alguém disser, o que escapar, ele não está lá presente. E falando de modo pessoal, doutora, meu filho, assim, em torno de 10 anos, eu engravidei da minha outra filha, e a minha gravidez foi de risco, alto risco, eu tive que ficar em casa. E nesse ficar em casa, que eu fui obrigada a ficar, eu percebi o quanto meu filho estava precisando de mim, da minha presença, por mais que minha mãe sempre morou comigo. Aí eu ficava com aquele sossego, minha mãe está em casa, né? Então a gente fica com aquele sossego. Mas vó não é mãe, né? Não é mãe. E eu percebi quanto meu filho estava precisando de mim, e quando eu voltei a trabalhar, eu remodelei toda a minha vida para ser uma pessoa muito mais presente para ele e para a outra que acabou de chegar. E assim está sendo. Então, eu vejo isso como oportunidades que a providência divina nos obriga, que no meu caso, já que eu não estava enxergando normalmente, então, bora botar ela bem aqui nessa situação para ela enxergar, veio a pandemia para quanto a sociedade se perceber e passar para dentro de casa. E aí, eu lhe pergunto e peço que a senhora comente, com a família, como vai? Então, antes, eu quero só voltar um pouquinho, só para complementar, para a gente chegar nessa resposta. Eu quero dizer uma coisa muito importante para vocês, que é essa conclusão que você chegou e que todos os pais chegam. Quando a gente tem uma convivência com o filho, e a gente não. Ninguém nos ensina a ser pais e mães. Ninguém ensina. Você muitas vezes entra no casamento, você faz. Às vezes, quando você é católico, você faz um curso de noivos, não é? De convivência a dois, mas ser pai e mãe é uma tarefa que você vai aprendendo ao longo do tempo. E esse aprendizado, por isso que nós temos essa grande oportunidade, nós temos dentro da nossa literatura vários livros que nos orientam. Existe um livrinho chamado Vida e Sexo, do Emmanuel, que é uma preciosidade, que ele diz o seguinte: entre pais e filhos reside os mecanismos da sobrevivência humana. Se a criatura, quantas vezes uma criança que é criada sem a presença dos pais, e nós vivíamos num momento difícil, onde, que agora já entrando no problema de como está a família hoje, nós vivíamos num momento difícil onde os pais davam tudo que as crianças precisavam, de tecnologia, conforto, com a boa escola, mas as crianças não tinham o essencial, a presença, o amor, o direcionamento, a observação
de limites, disciplina, para que esses seres cresçam como adultos independentes e pessoas de bem, homens e mulheres de bem. Por isso que Emmanuel nos diz nesse livro Vida e Sexo, ele diz o seguinte, vejam como é muito importante, há um revezamento na arena do mundo. Ora a gente encarna como filho, ora encarna como pais, e esse revezamento vai criando esses liames de amor. E a gente vai influenciando a vida do outro, e quando você constrói de uma forma que dando moralidade, dando segurança, conforto emocional, não é conforto material, é conforto emocional, aconchego, a criatura se torna independente emocionalmente, homem psicologicamente maduro, que isso é muito importante. Senão nós estamos criando seres frágeis, dependentes, uma pessoa que vive fugindo dos seus compromissos, da sua realidade, porque ninguém lhes deu condições de crescer moralmente e emocionalmente. Então, isso é muito importante, porque há uma gradativa, um aprendizado gradativo na escola da vida e na escola do lar, não é? Essas lições profundas de amor. Mas eu quero dizer para vocês que nós vivíamos, né, como a família vai, né? Nós estamos vivendo um momento diferente, por isso que nós espíritos entendemos como um momento de transição. E de fato é um momento de transição. Porque vocês querem ver o que nós vivíamos antes, né? Nós tínhamos um mito de desenvolvimento. E nesse mito de desenvolvimento que influenciava muita família, nós tínhamos a destruição da identidade humana. Então, quantas vezes havia esse individualismo faz com que as crianças aprendam que primeiro eu, depois eu e depois eu. Não é? Isso é um individualismo muito grande. Hoje, o que é que nós estamos vivendo com a pandemia? Cada vez mais a busca pela solidariedade. Porque se o outro adoecer, ele pode me contaminar, então eu tenho que proteger o outro. O outro passa fome, então a sociedade enferma cada vez mais. Então é cruel nós vermos cenas de crianças passando fome, adultos com panelas vazias, né, não ter o que comer, isso dói muito. Então a pandemia forçou o homem a olhar para o seu semelhante, a não deixar ele passar necessidade. Nós tínhamos um consumismo exagerado. E o que aconteceu? A pandemia começou a colocar os valores no lugar. O que, que é útil para nós? O que, que é essencial? E cada um de nós tem pensado nisso. E dentro da família também tem pensado. Então, todas as situações que aparecem na nossa vida, elas vêm para nos ensinar. Nós agora estamos enfrentando a história da energia, não é? A energia está ficando cara. Vocês lembram que no passado nós já passamos por isso, mas parece que nós não aprendemos, porque a gente tinha uma necessidade de apagar as luzes, economizar, esquecemos isso. E na medida que você esquece, você acha que está tudo bem. Aí agora nós estamos de novo com os reservatórios em baixa, né? Aí o índice de alcoolismo e drogas estava em um patamar exagerado, ainda está. Porque agora as pessoas bebem em casa, mas começamos a ver que isso influencia o sistema imunológico. E ninguém quer que o sistema imunológico esteja ruim, porque vejam, meus amigos, a gente se vacina, mas se você não tiver o seu sistema imunológico bom, você pega a doença de novo. Então, permissividade sexual, nós tínhamos isso demais, não é? Essa é a sociedade, altos níveis de solidão, incomunicabilidade e suicídio, miséria, pobreza, doenças, favelização,
desemprego, desespero, invigilância, violência, uma coisa que o Leonardo Boff chama de anosmia, uma sociedade doente. Então, tudo isso é onde é que a gente trabalha? Na família. Aonde? Evangelho no Lar, que é uma oportunidade de se reunir, a família se reunir, conversar sobre o que está acontecendo lá fora e os pais discutirem e auxiliarem os filhos nesse desenvolvimento de uma nova ordem social, para que eles possam apresentar valores condizentes com o crescimento humano, comportamentos melhores, não é? É. Doutora Kátia, na sua fala, a senhora falou que ora vem um pai, ora vem uma mãe, ora essa troca de papéis conforme as necessidades da reencarnação. Essa troca, quando a gente chega no plano espiritual, como é que a gente se percebe? Isso interfere na nossa percepção quanto família espiritual? É, na verdade, depende, essa interferência, ela vai muito da nossa evolução. Muitas vezes, a pessoa, o espírito, quando ele não tem condições, ele continua preso àquela família passada, continua preso aos seus amores passados, por ignorância, por falta de conhecimento. Porque, na verdade, os verdadeiros laços que imperam no mundo espiritual são os laços de sentimentos, de amor. Então, quando a gente chega do lado de lá, a gente reconhece quem você ama, não é? Mas, se dependendo do estágio evolutivo em que você está, quantas vezes um espírito, ele se aproxima de alguém que acha que aquela pessoa ainda é alguém que lhe pertence, que é da sua vida passada. Quando, na verdade, esses liames, eles se rompem, os liames materiais, e ficam sendo somente os liames do sentimento. Vamos então a um breve intervalo, e já que a gente volta com o programa Que é o Espiritismo. Eu quero a
Que é o Espiritismo, onde eu, doutora Kátia, estamos trabalhando na nossa roda de conversa o tema Família Laboratório de Almas. Doutora Kátia, agora uma pergunta muito importante, que jovem não é muito chegado, não gosta muito, mas é importante a gente falar. A hierarquia dentro do sistema familiar é importante? Saber qual é o meu lugar na família, no lar, isso é importante? É muito importante. Como eu havia falado para vocês antes, o papel da mãe e do pai, ela é muito importante para nos ensinar disciplina, respeito. Muito importante. Porque quando nós não respeitamos nosso pai e nossa mãe, nós não respeitamos a autoridade maior que é Deus. Não temos essa conexão com o Pai Celestial, porque antes do meu filho ser meu filho, ele é filho de Deus. Então eu tenho que ensinar o amor de Deus para ele. E o filho, esse respeito que tem aos pais é muito importante. Primeiro, o papel que nós temos na nossa família. Quantas vezes tem famílias que o filho está no papel de pai? Porque o pai é muito frágil. E a filha está no papel de mãe. São papéis trocados. Isso, de fato, do ponto de vista emocional e psicológico, isso há uma quebra nessa constelação familiar, nessa constelação nuclear da família, e faz com que os filhos cresçam de forma emocionalmente alterada. Naturalmente que há pessoas... A paz, que numa família, às vezes, encarna alguém que é hierarquicamente espiritual mais evoluído. Mas isso não impede que a pessoa reconheça, porque se é uma pessoa mais evoluída, ela reconhece que apesar da mãe ser muito frágil, que ela é filha, mas ela tem que obedecer à mãe, tem que respeitá-la. Uma vez eu estava fazendo uma palestra, André, numa determinada cidade aqui do Piauí, e uma garota jovem, uma menina de mais ou menos uns 19 anos, quando eu terminei a palestra, veio falar comigo. E na época eu falava também sobre família, e ela veio me dizer, olha,
Eu respeito muito minha mãe, mas ela é muito mais minha filha do que minha mãe, porque ela tem esquizofrenia e eu que cuido dela. E às vezes ela se perde até na mata, era uma cidadezinha do interior, não é? Ela se perde na mata e eu tenho que procurá-la. Então veja, uma pessoa que é espiritualmente evoluída, ela reconhece que aquela criatura que ainda está no papel de mãe ou de pai é muito frágil e que ela precisa ajudar e precisa proteger, mas continua sendo pai, continua sendo mãe. Porque quando esses papéis, eles são rompidos, há realmente uma ruptura na estrutura emocional da criatura. Então, o papel, não podemos trocar esses papéis simplesmente menosprezando o papel do outro, papel do pai, papel da mãe. E vejam quanto é importante isso, porque muitas famílias têm problemas, pais alcoolistas, mães relapsam, mães negligentes, com vários problemas, inclusive, às vezes até droga, adição. Mas é importante essa reestruturação, porque Deus é tão misericordioso que coloca em cada núcleo familiar alguém mais lúcido e alguém que consegue agregar aquela família e consegue ajudar, naturalmente, que dentro das possibilidades. Por isso que, meus irmãos, nós chamamos a atenção do hábito que nós temos, que também nossos irmãos evangélicos têm, que é o evangelho no lar. O quanto é importante o evangelho no lar para essa estruturação da família, esse ensino da família. E aí, ainda falando da hierarquia, Emmanuel nos diz do papel da missão materna, da missão da mãe na família. Emmanuel nos diz que as mães devem buscar na piedosa mãe de Jesus o símbolo das virtudes cristãs, o exemplo a transmitir, os dons sublimes de humildade, ensinar aos filhos humildade, perseverança e não se preocupar com a, ele chama de gloriolas, efêmera da vida materiais, da vida material. São glórias efêmeras da vida material, são momentâneas. A missão materna resume-se em dar o amor de Deus, o Pai de infinita bondade, que pôs no coração das mães a sagrada essência da vida. Desde os primeiros anos, vejam como isso é importante, desde os primeiros anos deve ensinar a criança a fugir do abismo da liberdade, controlando as atitudes e concentrando-se em posições mentais, pois que essa é a ocasião mais propícia, a infância, para a edificação das bases de uma vida saudável. Isso é muito importante. E ainda falando do evangelho no lar, é muito importante nós nos lembrarmos, porque muitas vezes, André, as pessoas... especialmente agora falo para os espíritas, né? Vivemos em um mundo de transição. As pessoas que não sabem o que é isso, nós vivemos em um planeta de provas e expiações. O que é isso? É um planeta, um mundo de provas e expiações, onde o mal, ele supera o bem. Vocês veem pela vida que a gente tem, com tantos problemas, violência, tanta maldade, né? Então, esse é o mundo que nós vivemos. E nós agora estamos passando por um período de transição que já vem há bastante tempo, mas nós estamos agora no apogeu, onde estamos a caminho do mundo de regeneração. O que é isso, esse mundo de regeneração? É um mundo onde o bem superará o mal. As pessoas se auxiliarão, as pessoas estarão pouco a pouco visualizando, vivenciando a fraternidade. Então, mas nesse mundo, nessa transição, nós vamos perguntar, será que nós estamos realmente preparados para esse novo mundo? Um mundo de paz, um mundo de amor, um mundo de igualdade, um mundo de fraternidade? E é Jesus
que vem nos ensinar isso. As lições evangélicas é o ensino da não violência, que começou lá atrás, há mais de 2000 anos, com Jesus. Jesus diz assim, Andréia, vejam como é muito importante a gente se situar se nós estamos preparados. Se alguém te ferir na face direita, apresenta-lhe a outra. Quantas vezes alguém lhe deu uma tapa, lhe fez uma ofensa moral, uma batida no carro, e você parte para cima? Será que nós estamos realmente preparados para esse novo mundo de alguém ferir num lado e a gente dar o outro, ter calma, serenidade, paciência, compreender o outro? Então imaginem vocês qual a atitude que você teria diante de uma situação dessa. E aí nós nos situamos, que lado nós estamos, o quanto ainda temos que aprender e o quanto é importante o ensino da moralidade no lar, o quanto é importante a fraternidade entre irmãos. Porque se não tivermos fraternidade entre nossos irmãos no núcleo familiar, como é que nós vamos esperar que o outro tenha paciência lá fora? Quando alguém lhe tranca o carro e lhe diz um xingamento, e você vai reagir como? Não é? Vejam quanto é importante esse laboratório de alma. No estágio atual da nossa sociedade, nós temos posse, apego, é uma lei da selva, lei da sobrevivência, egoísmo, orgulho, primitivismo, quando alguém lhe tranca. Aqui em Teresina aconteceu, Andréia, uma pessoa trancou o outro, ele já desceu, abriu a porta, já desceu com a arma e atirou. Então veja em que estágio nós estamos, né? A sociedade vivendo uma guerra tão intensa e os homens vivendo essa guerra interior, que a criatura extrapolou os seus limites de civilidade. E a saiu do carro já com a arma na mão e atirou no outro. E o mundo que nos espera é um mundo de passividade, de pacificação, um mundo de ética, de desapego, de compartilhamento, de igualdade, altruísmo. Esse é o mundo de regeneração. Então, será que nós estamos preparados para esse mundo? Não é? É esse questionamento que nós precisamos ter para nos voltarmos para a nossa família e ver como estamos criando nossos filhos. O que é que nós estamos ensinando para eles? Ainda estamos ensinando olho por olho, dente por dente? Ninguém me traz desaforo para casa? Vá lá e dê um tapa nele? É isso que nós estamos ensinando? É uma reflexão que nós temos que fazer no momento apropriado, que a nossa família está cada vez mais reunida e nós estamos protegendo os nossos da Covid, do que acontece lá fora, da agressividade. Mas a gente tem que ampliar esse conceito, não só para a nossa família, mas para a grande família universal. E aproveitando a fala da doutora Kátia sobre o Evangelho, vai estar aqui embaixo referenciado o link do programa que a gente fez especial com a Cecília, falando, ensinando para aquele que ainda não faz o Evangelho no lar, de como fazer esse Evangelho, ter esse momento de estudo dos ensinamentos de Jesus no nosso lar, a gente parar ao menos uma vez na semana, a família reunida para estudar esses ensinamentos e como aplicar no seu dia a dia, perceber no seu dia a dia esses ensinamentos vivenciados, o quão importante é para a gente se preparar para justamente esse mundo que a doutora Kátia lembrou, de transição, que é o de regeneração, que o bem vai ser maior do que o mal. E aí, nós estamos nos preparando para isso? Será se a gente está se preparando para isso ou a gente ainda está mais ali para trás e no mundo velho, a se retirar, né, doutora Kátia? É verdade. Só isso, quando Jesus, a se retirar. Quando Jesus nos diz aquela parábola que chega a pessoa e o dono da festa diz assim, mas você não está com o traje nupcial, então você não pode entrar. É isso aí. Você não tem ainda sentimento, porque nós vamos agora, nós estamos entrando, meus irmãos, no mundo energético,
onde as pessoas sentem energias uns dos outros. E vocês sabem quando a gente está diante de uma pessoa agressiva, violenta, que é mal encarada, como a gente se sente quando você está perto de uma pessoa amorável, uma pessoa calma? Como é bom estar perto dessa pessoa. Então vejam a diferença. É esse o mundo que nós estamos agora, onde essa comunicação energética ele é que nos fala sem precisar a pessoa dizer nada. Porque agora a gente está muito mais na velocidade do pensamento. Com as novas tecnologias, né? Nós estamos aprendendo essa linguagem energética, mas nós temos uma linguagem muito poderosa dentro do nosso psiquismo, porque nós temos uma sensibilidade, todos têm, que nós no espiritismo chamamos mediunidade. E essa mediunidade é um sentido novo para esse mundo novo, um novo sentido de comunicação. Doutora Kátia, com isso a gente encerra a nossa roda de conversa de hoje. E eu peço que a senhora dê suas considerações finais com relação ao tema. Fale um pouco do seu trabalho aí no Piauí, tanto na AME como na sua casa espírita, do seu canal aqui no YouTube, que eu assisti, tem várias coisas legais para a gente, para nos auxiliar em nossa caminhada. Então, fique à vontade e fale um pouco para nós. Bom, eu quero agradecer muitíssimo a oportunidade. Para mim, eu sou professora, né? Sou professora de cirurgia na Universidade Federal do Piauí, sou oncologista e sou cirurgião de cabeça e pescoço. Então, eu tenho uma família especial, porque eu, meu marido e meus três filhos, eu vim com quatro amigos, né, nessa vida, que me auxiliaram muito nessa caminhada, porque se não fosse essa possibilidade dessa família ter me ofertado liberdade, eu não teria conseguido fazer tudo que eu faço. Então, eu sou presidente da Piauí há muitos anos, né, porque essa é uma tarefa que não é todo mundo que abraça, não é? É preciso perseverança, é preciso amor à causa, é preciso estar disposto a trilhar todos os dias, todos os dias. Agora, nesse momento, eu recebi mais um cargo, mais uma tarefa. Eu agora sou vice-presidente da AMBrasil, da Associação de Médicos Espíritas do Brasil. É uma nova tarefa que eu vou desenvolver. Eu sou madrinha da AME Maranhão, da Associação de Médicos Espíritas do Maranhão, com muito prazer. Por conta dessa atividade, agora na pandemia, minha gente, nós desenvolvemos vários canais. Antes eu já tinha o meu canal no YouTube, mas agora nós desenvolvemos também mais intensamente atividades no Instagram e nós temos na AME Piauí vários trabalhos, inclusive um trabalho importantíssimo que vocês podem nos seguir, a AME Piauí, que é todas as quintas, nós temos o AME Pergunta, que nós trazemos temas palpitantes, temas científicos, temas também doutrinários, mas especialmente temas científicos, porque as associações de médicos espíritas é o braço científico do espiritismo, né? Então, no nosso canal, por exemplo, nós temos agora, Andréia, você imagina nessa pandemia o quanto as preces têm sido importantes. Então, as pessoas pedem muitas preces. Nós temos o nosso grupo de preces. E de vez em quando a gente coloca uma prece que vocês vão encontrar, Kátia Marabuco, no YouTube, né? E aí vocês vão encontrar as preces e o trabalho com Joana. Agora nós estamos estudando com Joana. Nós já fizemos momentos com Joana e agora nós estamos estudando com Joana. Então é sempre um prazer falar, eu agradeço muitíssimo, quero deixar o meu abraço, estou sempre à disposição, porque como falei para vocês, como sou professora, eu gosto muito de passar o que me ensinaram, né? Especialmente o que Jesus me ensinou. Então muito obrigado, um grande abraço para todos. A gente que agradece a oportunidade, que foi de grande proveito, e com certeza a gente vai convidar outras vezes para estar a nos ajudando a entender a maravilha que é a doutrina espírita.
Não se preocupem que aqui nas informações do vídeo vai estar o link da Ami Piauí, o link da doutora Kátia, assim como os livros que ela recomendou, vai estar tudo editadozinho para vocês poderem aprofundar nos estudos que são importantes e pertinentes para a nossa caminhada. Como a gente sempre fala, o conhecimento é nosso, então a gente que tem que correr atrás e formular eles e utilizar na nossa caminhada. Muito obrigada, doutora Kátia, até a próxima oportunidade e agradecemos demais o momento que a gente teve com a senhora hoje. E a vocês, queridos ouvintes da Web Rádio Divulgar.net, aquele abraço fraterno, até a próxima oportunidade. Continue conosco, porque a programação é 24 horas por dia, todos os dias da semana. Um forte abraço e até a próxima. Você ouviu o que é o Espiritismo? Eu não tenho...